O programa a seguir é livre para todos os públicos. E aí, pessoal, Lopers falando. E Rafael gravando para uma nova aventura aqui no canal. Gente, dessa vez estamos aqui para mais um episódio da nossa incrível série Dupla de Dois. Mais um episódio dessa incrível série. Inclusive, muito obrigado pelo apoio dela. Gente, vocês estão demais, muito, muito obrigado pelo super apoio que vocês estão dando aqui na série. O último vídeo pegou 5 mil likes antes de um dia, não é? Pegou muito, mas muito like, então hoje eu tenho um desafio. Qual desafio, Lopers? Será que conseguimos pegar 7 mil likes nesse vídeo? Então, gente, deixa o seu joinha aqui abaixo. E se você é novo aqui no canal, já clica nesse botãozão vermelho aqui abaixo, escrito inscreva-se. E se inscreva aqui no canal, ativa o sininho das notificações para vocês receberem todas as novas aventuras. E no episódio passado, fizemos essa super piscina automática, não é? Isso mesmo, imagina você ligar e desligar a água da sua piscina. Olha, pessoal, olha, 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 ela ligou. Agora você pega aqui, pula e desliga, desliga, desliga. Desligou. Desligou. Muito legal a nossa piscina automática. Mas hoje, gente, vamos estar fazendo a parte da iluminação automática da nossa casa, né? Iluminação do primeiro andar, no caso, né? É, do primeiro andar. Como vocês estão vendo, ó, está de noite, porque eu quero mostrar pra vocês o quanto a nossa casa é escura. Olha, vai tirando aí do lado de dentro todas as tochas que você vê. Vai tirando aí. Vou tirar todo. Nossa, vai ficar muito escura, mas então, muito a nossa casa, ela só está iluminada porque ela tem algumas tochas, mas ó, eu vou tirando todas aqui com vocês. Não. Assim. Não é nossa casa, é a nossa super casa. Ah, é verdade. A nossa casa chama Super Casa, pra você que não sabe o nome dela. E olha como a casa tá escuro, viu? Ó, o primeiro andar, né, eu digo. Olha, eu quero ver todo mundo comentando hashtag supercasa aí nos comentários. Isso, deixa a hashtag supercasa aqui nos comentários. Vamos ver aí o que, que vai acontecer, porque hoje temos muitas coisas legais pra poder fazer. Inclusive, eu vi no comentário passado muita gente falando para construirmos a ponte. Ah, eu também vi, dá pra fazer uma ponte automática. Isso mesmo, nosso objetivo aqui da super casa é fazer uma super casa automática. E bom, assiste o vídeo até o final pra vocês descobrirem quais vai ser os nomes de hoje. E se você não sabe como é que participa, é só deixar um comentário muito, muito legal aqui abaixo de alguma ideia, alguma dica ou algum comentário legal que você vai ter grandes chances de estar participando, certo? Então, vem aqui agora e olha só, a nossa super casa parece que está abandonada. Ela tá escura, tá de noite, é uma casa mal assombrada. Olha isso, olha isso. Não. Vem aqui, vem aqui, vem aqui. O quê? Aqui. Pronto. Aqui. Assim. Não. Não fica claro. Aê. Ficou claro. Aqui tem luz. Olha, a gente vai usar o que hoje? Hoje vamos usar essas lâmpadas aqui. E, sim. Olha, tem duas opções. Pode ser uma opção que podemos apertar a alavanca e como se fosse um interruptor e todas as luzes acendem. Ou também uma automática que quando fica de noite, automaticamente elas acendem. Sério que dá pra fazer essa tecnologia? Eu prefiro de quando fica de noite, elas acendem automático. Sério, eu também acho que isso aí seria incrível, hein? Imagina só. Então você quer essa opção? Vamos fazer essa opção então. E quem tá ansioso pra poder ver o resultado dessa super, super iluminação, deixa aqui nos comentários, eu quero ver essa iluminação. Olha, então vem aqui, me ajuda a arrancar o piso dessa parte. Tá, só lembrando, gente, que vamos fazer aqui o primeiro andar, né? Pra depois fazermos o segundo e o terceiro. Isso, tem que ser o primeiro andar, porque assim, aqui tem o chão, né? Tem a água, a areia aqui debaixo do nosso piso. Isso. Só que aqui, ó, do segundo andar é o teto. Então, pra fazer algo automático, é um pouco mais difícil nos outros andares, porque não tem como esconder, né? Isso mesmo. E como vocês sabem, estamos fazendo parte por parte aqui da nossa casa. Olha, você viu essa água aqui? Não é melhor tirar ela? É, então, é isso que eu preciso da sua ajuda. Tem que tirar toda, até ali, ó, nas quininhas lá, ó. Ah, porque toda. Água com circuito não combina, né? Ah, e falando isso, de parte por parte,
Galera, todos os dias está saindo dupla de dois. Então, se você perdeu algum episódio, acompanhe aí no canal a playlist, porque todos os dias está saindo. E provavelmente tem episódio que muita gente ainda não viu, né, Rafael? É, tem muitos episódios que muitos de vocês, eu tenho certeza que ainda não viram. Então, vamos lá assistir, porque é uma série muito legal. E olha só, vamos continuar colocando tudo aqui de terra, de areia. Assim, olha só que bonito. Aqui, olha, primeiro então, vamos decidir aonde vai ser as lâmpadas. Vai ser em todas as quinas, certo? Certo, em todas as quinas. Aqui. Agora, ó, dá pra colocar aqui também. Ficar... Não, é só aqui, tá bom. Só aqui, só aqui. Podemos colocar em vários lugares, ó. Aqui também, nessa parte. Aqui, na parede aqui não dá, será? Ó, na parede é um pouco mais difícil, porque, olha, se colocar aqui, ó, já vai ficar em contato com essa parte. Ah, e outra coisa, a partir de agora vai ter uma porta aqui pra vir pra piscina. Ah, é mesmo? Aqui dá pra fazer um negócio muito legal. Então vai ter uma porta, ó. Eu só acho que deveria deixar um pouquinho mais no meio essa luz aí. Aqui, ó, dá pra deixar aqui, ó. Isso, aqui dá, ó. Aí fica legal, ilumina tá. Tudo pelo menos. Olha, aqui já é um pouco mais difícil... Porque olha só, eu tenho que te mostrar uma coisa. Ah, aqui, tem outro sistema embaixo, né? Sistema da porta aqui embaixo. Inclusive também, vai ver o vídeo da porta se você não viu. Isso, mas aqui não tem problema. A gente pode colocar uma luz meio que... Deixar ela infinita aqui. Dá pra deixar aqui. No teto. Aqui, no teto. Dá pra deixar no teto. Dá pra colocar... Deixa eu ver se... Eita, aqui... Aqui não pode. Aí não tem nada. Vamos fechar. Assim... Fecha aqui tudo pode. Aqui. Aí pode. Aí olha, dá pra colocar. Dá pra deixar assim. Aqui, umas lâmpadas. E aqui assim. E aí passa tudo, né, no caso? Dá pra deixar slab, eu acho que fica melhor, hein? Slab. Então eu vou colocando slab aqui e você vai arrumando lá na parte da frente, tá bom? Tá, eu vou já fazendo. Então. Dá pra iluminar também fora da casa, no jardim. Mas espere. Isso daí a gente vai fazer em um vídeo depois. Porque ainda vamos decorar a nossa casa pelo lado de fora e o lado de dentro, né? Tem isso também. Então, olha, vamos precisar hoje ir no Nether pegar muito quartzo. Lá é perigoso, hein? Vamos tomar muito cuidado, então. Olha, quando você puder ir no Nether, me avisa, que daí eu já vou junto com você e conseguimos muito quartzo. Tá bom. Olha, eu estou pegando por enquanto aqui as lajes, eu já estou voltando. Eu não sei porquê, mas eu gosto muito dessa porta automática. Não, pra mim ela é muito legal. Lembrei! O quê? Você vai gostar mesmo, é da ponte que vamos fazer no próximo vídeo. Vai ser uma das coisas mais legais da série. Uma ponte automática! Uhul, isso vai ser muito divertido. Então agora vamos fazer assim, que é um processo um pouco chatinho. Eu tenho que cavar aqui, fazer o sistema assim, ó, colocar uma tocha embaixo de tudo, ligar toda a ligação, tampar todas as águas. Só uma coisa pro pessoal, a água e a redstone não combina, né? Não combina, só em alguns lugares que combina, mas em a maioria não. Então tá bom, faz aqui o seu sistema, mas não coloca o chão ainda, porque eu vou mostrar pra todo mundo que tá assistindo como que faz pra poder ter um sistema igual a esse automático, né? Tá, eu vou fazer aqui e no finalzinho eu e você explica como que funciona pra pessoal conseguir fazer também, né? Tá bom, vamos fazer aqui. Então, agora vamos ir para o Nether pegar o quê? Vamos pegar muitos quartzos. Eu só vou fazer uma coisinha aqui antes. Não vou precisar fazer. Eu ia assar pedra lisa, mas já tem muitas pedras lisas aqui. Isso, olha, eu tô entrando no portal, hein? Eu vou entrar também e vamos pegar muito quartzo. Vamos pegar bastante quartzo. Quanto mais ou menos você acha que a gente precisa? Precisamos... Eu acho que um pack cada um já tá bom. Que daí vamos usar pra sempre. Olha, pelo que eu estava vendo, no último episódio que viemos até o Nether, não mostramos ele, né? Eu só entrei até a porta e voltei. E ainda não mostrei ele. Eu tô olhando pro chão. Olha o que eu achei aqui na frente. Não, eu não vou mostrar. Eu não vou mostrar o Nether pra ninguém ainda. Eu tô olhando pro chão, hein? Comente Nether se você quer um tour pelo Nether. Quer um vídeo só mostrando aqui o Nether. O engraçado é que só o Lopper sabe o que tem no Nether, porque eu não sei. Tipo assim, eu tô olhando pra baixo e ainda não vi para nada. Para de andar pra frente, para de andar, volta. Não, entregou. Não adianta mais não comentar. Não adianta sim, porque eu não sei o que que é, eu só vi um monte de pedra. Você que me acha um pouco de quartzo aí, porque eu não consigo ver. Pra cá você pode olhar.
pra esse lado aí você pode olhar. Não, não, eu não quero mostrar nem isso, eu não quero mostrar nada do Nether. Então, vamos pegar muito quartzo e depois voltamos. Tá, vamos pegar bastante quartzo então. Só lembrando, eu já estou com 10. E aqui, ó, eu tô com 11, 12... É, o quartzo demora um pouquinho pra pegar, né? Mas o bom é porque ele dá muita EXP. E com a EXP, conseguimos encantar nossas picaretas e conseguir mais encantamentos bons, né? Tipo, eficiência, inquebrável. E assim podemos construir ou minerar mais rápido, não é verdade? Eu já estou no level... Vou ir pro level 30 agora. Eu quero muito level pra mim conseguir... Ficar overpower e ter muitas picaretas boas. É, eu quero ficar muito forte também, hein? Imagina só a minha picareta com eficiência 5, inquebrável 3, fortuna, minha espada com sharpness 5, imagina? Vai ser muito bom, então vamos fazer assim, vamos pegar... Ó, eu tenho 49, vamos pegar 64 quartos cada um e voltar pra casa terminar as ligações da nossas iluminação. Então tá bom, o meu já estou com 30, falta pouquinho, então vamos lá. Já chegamos aqui, olha, está de noite. E já está de noite e eu preciso dos itens para fazer o painel solar. Olha, eu vou jogar para você todos aqui, eu peguei um pouquinho mais de 64. E o bom que está de noite, vamos poder mostrar tudo para vocês, como vai funcionar ou não, né? Isso mesmo, vem aqui, ó. É, vamos vir num lugar que tem bastante espaço aqui, ó. Aqui tem um lugar bom. Aqui é um lugar muito bom. E explica pra galerinha que está em casa assistindo como que funciona o sistema de painéis solares. Olha, com redstone. Esse daqui é um painel solar. Tem o modo solar e o lunar, tá vendo? Ah, estou vendo. Qual que é o modo lunar? É esse? Esse daqui, que é pra de noite. Que ele funciona de noite, olha só. E daí aqui eu vou colocar um comparador. Ele compara a energia, entendeu? Qualquer item, ele compara. Ah, entendi. E o painel solar, ele funciona como? Ele é a mesma coisa que esse, só que de dia. Ó, aqui ele não vai funcionar, porque está de noite. Ah, e o lunar é porque está de noite e tem a lua. Uhum. Agora eu quero mostrar uma coisa pra você, que é assim que vai funcionar a nosso sistema. Olha só. Deixa aqui é uma linha de redstone, tá vendo? Estou vendo. Pode ver que... Ó, aqui no finalzinho da linha, ela vai acabando a força. É, ela tá perdendo força, ela tá ficando um vermelho mais escuro. Conforme a lua vai andando, ou seja, dependendo do horário que fica, cada uma dessas daqui tem uma energia. Por exemplo, 5 da tarde, ele só pega até aqui. Aí, 6 da tarde aqui, 7, e assim vai indo. Cada horário do Minecraft vai pegando uma energia um pouco mais forte, entendeu? Ah, entendi. Porque como vocês sabem, a lua, ela se mexe, né? Ela vai embora e aparece o sol e assim vice-versa. Então, aqui vai andando, vai aumentando ou diminuindo o sinal, é isso? É, então, ó, agora pensa comigo aqui. Vamos, lá para umas 6 da tarde no Minecraft, está começando a escurecer, né? Isso. E isso daí, quando está começando a escurecer, ela manda mais ou menos aqui, ó, 3 de energia. Ah, então, entendi, porque a lua está começando a aparecer, né? É, e a ideia é quando ficar de noite, todas as luzes acender. Ah, então quer dizer que, por exemplo, quando tá de dia, está tudo apagado. Mas aí quando tá de noite e atinge o horário que você escolhe, por exemplo, às 6, aí acende aqui. Isso mesmo, olha só. É, agora não sei se está diminuindo. Ó, a lua está se mexendo. É, já a lua vai estar no meio e isso daqui vai mandar mais energia e vai ativar essa lâmpada. Então é mais ou menos isso. Ah, que legal! E como isso vai funcionar na nossa casa? Recolhe tudo aí e vamos mostrar pro pessoal como que ficou o nosso sisteminha aqui na nossa casa, né? Então, eu fiz ali o sisteminha. Olha, é bem simples, mas bem simples mesmo. Deixa eu ir até você aí. Aqui vamos, olha, abrir. Vem pra cá. Aqui, ó, tem as tochinhas com a redstone, tá vendo? Ah, estou vendo. Olha, como agora está de noite, ele já está apagado, tá vendo? Ah, ele tá apagado, porque já passou do horário, é isso? É, só que é o contrário que queremos, né? Então, a ideia é que fique... Olha só, deixa eu só ligar aqui. Liga aí e quer que fique aceso. Assim, deixa eu colocar mais ou menos aqui, tá bom? Aqui, ó. Vou ligar a energia toda aqui. Então, como está de noite, tá tudo aceso, né? Porque precisamos de iluminação. Isso. Então vamos tirar aqui. E
Vem aqui embaixo pra você ver. Ah, deixa eu dar uma olhada como que é aí. Olha, quando estiver quase de noite, ó, esse daqui é o tempo. É 3 redstone, tá vendo? Ó, é o mesmo sistema. Ah, entendi, entendi. E daí, quando estiver quase de noite, ele vai vir e ativar tudo aqui, ó. E pra que serve esse botão? Esse botão era um teste. Ah, tá. Então vamos tirar tudo isso daqui. Vamos colocar o piso como ele sempre foi. E vamos dormir e esperar ficar de noite pra ver se realmente funciona, né? É, e ó, quando eu e você dormir, não vai mais funcionar, porque ele funciona de noite. Porque assim, de dia não precisa de iluminação. É, vai gastar energia à toa. E olha só, gente, iluminamos o nosso primeiro andarzinho. Ainda falta iluminar o segundo e o terceiro. Mas hoje vai ser apenas o primeiro andar. E olha, vamos dormir. Vocês estão vendo ali, né? Tá funcionando, ó. Tá claro, então tá iluminado. Então vamos dormir aqui. De dia não vai funcionar, porque não precisa. Mas antes de dormir, vamos esperar chegar até o horário, né? Até meio que de tardezinha, quase à noite, pra mostrar que as luzes acendem automaticamente, certo? Dorme aqui então e vamos ver a luz se apagando. Então vamos lá, vai acontecer agora. Isso, olha, as luzes se apagaram, né? Vamos ver se está funcionando ou não, porque, olha, de dia é claro ali dentro, não precisa de iluminação. É verdade, olha, tá tudo apagado, olha, hein? Só... Eu tô vendo daqui. Tá funcionando. Tudo apagado, funcionou. Mas agora, para ter certeza, eu quero ver se realmente quando fica perto aí do horário, né, de escuro assim, vai tudo se acender. Então vamos fazer o seguinte, gente. Vamos esperar ficar meio que de tardezinha. Então quando ficar de tardezinha, vamos ver se vai acender mesmo ou não. Olha, olha, olha. Peguem ali a partezinha do sol. O sol está indo embora. Tá vendo ali, ó, o solzinho indo embora? E aqui desse outro lado, provavelmente a lua já está quase aparecendo, né? É, vem aqui então, vamos ver. Quando... Já, está quase. Olha, o sol, ó, já tá ficando laranja. Cadê a lua? A lua já vai aparecer ali daqui a pouquinho. Então vamos ver se vai funcionar. Nossa, agora vai ter que esperar, olha, né? Aí, a lua vai aparecer agora. Olha a lua, cadê a lua? Deixa eu ver se a lua vai aparecer. A lua tá ali, ó, tá aparecendo. Nessa fase ainda não nasce monstros, então tá tranquilo. Acendeu! Acendeu! Uhul, acendeu já, então quer dizer que tá acendendo bem, assim, bem no limite, né? Bem quando fica quase de noite já começa a acender. É que eu coloquei assim, um pouquinho, tipo assim, bem segundinhos antes de ficar de noite, porque nesse exato momento que está agora é a hora que nasce monstros. Então eu coloquei um pouquinho antes pra não nascer monstros. Verdade, verdade. Ainda temos que nos preocupar com os monstros que vão nascendo. Mas como vocês viram, realmente funciona e fizemos aqui no primeiro andar. Agora vamos dar um jeito de fazer isso no segundo, no terceiro, e dá pra fazer isso em qualquer lugar do mapa, né? Dá pra fazer isso em todos os andares, em qualquer lugar também. Mas agora vamos aos nomes dos inscritos. Loppers, já vai pegando o nome dos inscritos aí, porque eu já vou fazer as plaquinhas, hein? Já vou pegar aqui, então. 3, 2 inscritos, muito bem, que comentaram coisas legais no vídeo. Tá, vamos pegar aqui, ó, já estou fazendo a plaquinha. Eu tinha uma, mas como são dois, então tive que fazer mais, olha. Já vou colocar aqui, cadê? Vou escolher um lugarzinho legal, ó. Vamos colocar aqui, nesse cantinho. Então o primeiro nome é... André Galo Souza. André Galo Souza. Vamos colocar aqui André. Com dois L. André com dois L? Aham. Galo Souza. Ai, não vai caber o Souza. Eu vou precisar colocar aqui embaixo. Souza. E agora o segundo nome é? O Pedro Henrique. Pedro Henrique com um R só? Com R só e K. Henrique. Uhul! Então, gente, esses foram os dois nomes do vídeo de hoje. Se vocês não sabem como é que participa, é só deixar o joinha aqui no vídeo e deixar um comentário muito, muito legal, tá bom? Então, muito obrigado a todos vocês que assistiram. Eu espero que vocês tenham gostado. Tá vendo esse botãozão vermelho aqui abaixo escrito inscreva-se? Clica nele, se inscreva aqui no canal, ativa o sininho das notificações pra vocês receberem todas as novas aventuras. E deixe o seu joinha. Então é isso, até o próximo vídeo e tchau!